Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, uma vida totalmente selvagem, dedicada aqui a técnicas de sobrevivência. Eu vim aqui outra vez tratar da construção da cabana, como eu já vos tinha dito. E como nem tudo é trabalho, também temos aqui agora a nossa hora. Aqui chamamos-lhe a hora da bucha. Se calhar noutras partes do país chamam-lhe outra coisa. Mas, qualquer das formas, deixem-vos mostrar como é que está aqui o progresso dos trabalhos. Já desbastei aqui mais um pouco da encosta. Ainda não está bem ao nível, mas o meu interesse agora é tirar o máximo possível de areia aqui da encosta e mandar aqui para trás. E agora, com a vossa licença, vou-vos mostrar aqui o que é o meu banquete. Trouxe aqui um cafezinho no termo. Cheira muito bem. E para além aqui da fruta e das bolachas que eu tenho para beber no café, hoje, como era uma altura especial, decidi trazer aqui este elixir da juventude, como eu chamo. Que foi uma experiência que eu fiz com aguardente e com goji, já para aí há uns talvez 3 ou 4 anos, e que eu agora vou abrir e pela primeira vez vou experimentar para ver o sabor que ela tem. Cheira muito bem. Vou provar. Muito boa. Sabe muito bem. Não é tão frutado como a de medronho, mas bebe-se muito bem. No cafezinho. E aqui as minhas bolachinhas. E pronto. E assim vou continuar aqui mais o meu trabalho. Tratar aqui de manutenção do lume, que eu não quero que ele apague. O dia está um pouco frio, não está muito calor, também não está muito frio, mas sabe bem ficar aqui no lume a comer e a sentir este calor aqui nas costas. Está bem encaminhado. Quero fazer o máximo possível este inverno para depois, no verão, se eu conseguir ainda fazer alguma parte da construção, eu adianto logo parte da construção, mas por isso eu preciso nivelar o terreno e fazer o desenho da cabana consoante aquilo que eu consegui nivelar aqui do terreno. Quero guardar este sobreiro também. Queria ver se ele é pequenino, mas queria ver se o guardava. Vamos ver o que é que eu consigo desbastar aqui do terreno. Última imagem aqui do meu pequeno almoço. E até um próximo vídeo. Obrigado a todos por assistirem e obrigado também. Sejam bem-vindos os novos seguidores. Obrigado.